Então, pessoal, ficou assim a instalação. Aqui tá o som, né? Perto ligar. Vamos pro Band FM. Aí quero ouvir Bluetooth. Clico no auxiliar. Meu celular já vai estar conectado aqui no Bluetooth, que tá lá dentro do som. Captiva, Chevrolet Captiva, conectado, ativo. Beleza. Abre o Spotify. Tá aí. Aí funciona o WhatsApp, tudo de áudio vai tocar tudo no som original, no auxiliar aqui. Volume funciona conforme o original. Então tá aí. Conectado Chevrolet Captiva. Sem auxiliar, sem nada.